vida do melhor. Vamos acolher a todos, escolher a... vamos acolher a posição de entrada com o canto e o número 19. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos.
Irmãos, eu sou ciente que o bem não habita em mim, isto é, na minha carne. Pois eu tenho capacidade de querer o bem, mas não de realizá-lo. Com efeito, não faço o bem que quero, mas faço o mal que não quero. Ora, se faço aquilo que não quero, então já não sou eu que estou agindo, mas o pecado que habita em mim. Portanto, descubra-me esta lei. Quando quero fazer o bem, é o mal que se me acrescenta. Como homem interior, ponho toda a minha satisfação na lei de Deus, mas se tem meus membros outra lei, que luta contra a lei da minha razão e me aprisiona na lei do pecado. Esta lei que está em meus membros, infeliz que eu sou, quem me libertará desse corpo de morte? Graças sejam dadas a Deus, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salvo o responsorial, nossa resposta será: ensinai-me a fazer vossa vontade. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Dai-me bom senso, retirando sabedoria, pois tenho fé nos vossos santos mandamentos. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Porque sois bom e realizais somente o bem. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Vosso amor seja um consolo para mim, conforme o vosso servo prometestes. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Venha a mim com vosso amor que viverei, porque tenho em vossa lei o meu prazer. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Eu jamais esquecerei vossos preceitos, por meio deles conservais a minha vida. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Vinde salvar-me, ó Senhor, que eu vos pertenço, porque sempre procurei vossa vontade. Ensinai-me a fazer vossa vontade. Vamos ficar em pé com a palavra do Santo Evangelho, com o número 77. A vossa palavra. Palavra do Senhor.
pobre receber as suas leituras, que nós juntos acabamos de ouvir, neste início da tarde, o dia 27 de outubro, o dia em que nós nos preparamos para as festividades do nosso município. Festividades que começaram no dia 25, a data própria da celebração de mais um aniversário do nosso município da Mexicaria Brava. A primeira frase nós a podemos tirar da carta de Paulo escreve aos Romanos, capítulo 7, versículos 18 até o versículo 25. Quem me livrará do pecado da carne, do pecado do corpo? Quem me arrancará este mal-estar constante que não só afeta a mim, como também afeta a minha família, afeta o meu lar, afeta a sociedade? Aquilo que Marx vai dizer, o mal-estar da sociedade, que gera violência, que gera conflitos, que gera mal-estar, não só no nosso lugar onde nós moramos, mas também um mal-estar social. Porque o pecado, meus irmãos e minhas irmãs, embora seja cometido por mim, ele afeta, se for marido, afeta a esposa. Se for esposa, afeta o esposo. Se for pecado cometido pelos pais, afeta os filhos. E se for os filhos que cometerem esses pecados, afeta os pais. E se a família dentro do lar, filhos, pais, estão afetados pelo pecado, também há um respingar da situação para fora da casa, do lar. E se degenera, vai se degenerando para a família, e a família vai para a rua, e da rua, é a rua toda, é a cidade toda, ou o bairro todo, ou então o município todo. E por que não falar da situação que nós vivemos, esta crise que nós vivemos no nosso Brasil, cometida por A, B, C, mas as consequências se alastram para todo o país e para todo o mundo? Quem nos livrará de tudo isso, meus irmãos e minhas irmãs? Paulo aponta o dedo para Jesus Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, graças sejam dadas a Deus. Por quem? Por Jesus Cristo, que se fez um igual a nós, menos do pecado. A presença de Jesus no texto, na carta aos Romanos, nos conduz até ao Evangelho. Porque, na verdade, essa carta não teria a sua razão de ser se Jesus Cristo não tivesse vindo, não se tivesse encarnado, não se tivesse feito homem igual a nós, menos do pecado, nascido daquela mulher cuja festa, cujo mês nós estamos celebrando também, outubro. O mês do Rosário, o mês de Nossa Senhora. O mês em que nós celebramos aqui no Brasil a padroeira do Brasil. O dia das crianças. Maria, que é mãe, gera vida e uma vida que proporciona vidas em plenitude. E é por isso que Paulo nos diz que somente em Cristo Jesus é que todos nós podemos alcançar a graça, receber a graça. Só que no tempo de Jesus, as pessoas não conseguiram reconhecer, de fato, o verdadeiro sinal que estava entre eles. Então Jesus conta-lhes uma parábola que, na verdade, não é tanto parábola, mas chama a consciência aos homens e mulheres do seu tempo. E esse discurso do Evangelho, segundo Lucas, capítulo 12, versículo 54 até o versículo 59, esse discurso nos é tão familiar mais do que outras pessoas. Vós, a segunda frase, vós sabeis interpretar os sinais dos tempos. Como é que não conseguis enxergar o verdadeiro sinal que está entre vós, que fala muito mais eloquentemente do que Jonas, do que Moisés, do que Salomão? Aqui está quem é maior do que Salomão.
Embora no tempo de Salomão não tivesse havido alguém, até os tempos em que Jesus Cristo fala, que se tivesse vestido com roupa esplendorosa, que tivesse tanta sabedoria, não houve homem nem uma mulher que se tivesse revestido ou vestido de tanta pompa e de tanta sabedoria como Salomão. Mas aqui está quem é maior do que Salomão. Não tem como o profeta Jonas, mas aqui está quem é maior do que Jonas. Como é que não conseguis enxergar que a minha palavra é vida, que a minha palavra é luz, que a minha palavra é o caminho, que a minha palavra é vitória sobre vós e para vós, que a minha palavra e que eu sou, na verdade, aquele que liberta, salva e cura. Vós sabeis interpretar os sinais dos tempos. Quando vem o vento sul, vós dizeis, vai fazer calor. Quando vem o nordeste, vós dizeis, vai chover. E é por isso que dizia que essa linguagem de Jesus nos é tão familiar, porque nós conseguimos lidar com o vento, o nordeste, ao sudeste. E assim a gente consegue dizer, e assim acontece. Hipócritas, vós sabeis interpretar os sinais dos tempos e não conseguis enxergar a presença de Jesus entre vós? E logo em seguida, Jesus introduz uma outra explicação que nos vai exatamente conduzir à reconciliação para conosco mesmo e com Deus. Quando fores levado ao tribunal, reconcilia-te primeiro com o seu adversário, porque o adversário seu pode entregá-lo aos magistrados, o magistrado lhe entrega ao juiz, e o juiz mandará, dará ordem para lhe colocar na prisão, e de lá não sairás enquanto não pagares o último centavo. Quem é o nosso verdadeiro adversário? Quem é o adversário que nós temos que enfrentar com unhas e dentes? Paulo nos indica na primeira leitura: o mal que eu não quero fazer é que eu faço. O bem que eu deveria fazer, eu não consigo fazer. Meu Deus, tanto esforço, tanto sacrifício para acertar, mas eu não consigo acertar. Como sobreviverei? E ele diz simplesmente: quem me livrará desse poder carnal, das paixões carnais, deste mundo devastador, deste mundo desgastador? Só por Deus, só nele, com ele, que nós poderemos alcançar a graça da salvação. E também com ele que nós devemos nos reconciliar, porque o pecado, meus irmãos e minhas irmãs, nos destrói. O pecado nos afasta de Deus. O pecado rouba em nós a dignidade. O pecado nos torna mais sujos do que aquele pano que a gente usa para limpar o chão. O pecado nos desfigura, tira-nos a dignidade de homens e mulheres criados à imagem e semelhança de Deus. E é por isso que nós temos que fazer esforço de combater, de lutar contra o pecado. Façamos tudo, por tudo que estiver ao nosso alcance, para suplantar as nossas paixões, para suplantar a matéria e viver em função daquilo que em nós é espiritual. E é por isso que São Pedro, numa das suas cartas, vai dizer: meus irmãos e minhas irmãs, como crianças recém-nascidas, desejai o leite puro espiritual, a fim de que por ele, possais crescer para a salvação. Esse leite puro espiritual é a palavra de Deus que a gente escutou há pouco. Esse leite puro espiritual é a Eucaristia, da qual todos nós participaremos dentro em breve, recebendo o corpo e o sangue de Jesus. Porque, na verdade, ninguém, homem algum, não existe nome algum no qual todos nós possamos ser salvos, senão no nome de Jesus. Com São Paulo, meus irmãos e minhas irmãs, abramos os nossos olhos, reconheçamos a presença salvífica de Jesus entre nós e confiemos nele, porque não será enganado quem nele se refugia.
Precisamos pedir que o Senhor nos ensine a sua vontade, fazer a sua vontade. Pois, minhas filhas, meus filhos, vocês pequenininhos, papai e mamãe, vovó e avó, não há no mundo inteiro outro nome no qual nós possamos ser salvos, senão no nome de Jesus. Não há nenhuma doutrina verdadeira que nós possamos seguir, através da qual nós possamos viver ou podemos viver, senão a doutrina trazida por Jesus. E essa doutrina se resume numa palavra: o amor. Deixe-nos a paz. A minha paz, meu amor, não como o mundo a dar, mas segundo o meu coração. E por isso, amai-vos uns aos outros, assim como eu os amei. Se vós vos amardes uns aos outros, o mundo nos reconhecerá que sois bem-vindos. Se vós vos amardes uns aos outros, a paz reinará entre vós. E então, quer vivais, quer morais, sempre pertencereis ao Senhor, que por vós morreu e ressuscitou. E é nesta fé que estamos sufragando a alma da nossa querida irmã Evaí, que nos deixou. Nosso irmão Evaí, que nos deixou. Porque na verdade, só em Cristo nos encontramos a porta que nos leva para o reino dos céus. Nós colocamos agora o pé. Vamos pedir que o Senhor venha ao nosso corpo e atenda a nossa oração. A cada intenção, responderemos: atendei, Senhor, nossa prece. Atendei, Senhor, nossa prece. Fortalecei, Senhor, os ministros da Igreja, os religiosos, os missionários, para que sejam fiéis à missão. Atendei, Senhor, nossa prece. Dai aos cristãos um espírito sábio e eficaz para que compreendam os sinais do tempo presente e ajam com fidelidade ao Evangelho. Atendei, Senhor, nossa prece. Ajudai as pessoas que regressam a discernir entre o bem e o mal e se lutar por aquilo que é de vossa vontade. Atendei, Senhor, nossa prece. Cumulai-nos com a vossa graça para que saibamos superar nossas fraquezas e contradições, fruto do pecado. Atendei, Senhor, nossa prece. Manifestai o vosso amor aos agonizantes e abrir as portas do paraíso aos falecidos. Atendei, Senhor, nossa prece. Suba o nome do vosso Pai e das nossas preces, por Cristo nosso Senhor. Amém. Aquilo que sou.
orar em tantas mãos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus todo poderoso. Todos os que estão no seu dia, que foram levados e glorificados por Jesus.
Cristo, nosso Senhor. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos do Santo Espírito de Deus, presente Pai nosso.
possamos conhecer os vossos valores e ideias, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e Deus, o vosso, a unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Quem me livrará do pecado? Sobre Jesus. Com fé, esperança e confiança em Jesus, meus irmãos e minhas irmãs, o maior sinal de todos os tempos. Vamos em paz. Que Deus, nosso Pai, nos acompanhe. Graças a Deus. No final, eu sinto certeza. Maria.